Seja muito bem-vindo, galera, ao canal Juno Mesquita, mostrando aqui nosso açude aqui, galera, na nossa propriedade, ó, tá bem seco, ó, aqui na nossa região tá sofrendo com a seca. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like, que é muito importante para o nosso trabalho. Isso aqui é uma pequena barragem açude, uma atrás dos predadores da Caatinga, galera. Olha que lindo, gavião carijó. Bom, galera, gavião carijó é um esperto predador aqui da Caatinga, na nossa região, beleza? Ele gosta de rolinhas, de passarinho e até de outra espécie de gavião, né? Se ele encontrar ninho de outra espécie, aí ele pode comer os filhotes. É uma espécie bem comum aqui na nossa região. Eu agradeço a todos que estão inscritos nesse canal. Se você não tiver, te convido a inscrever. A gente mostrar as maravilhas que tem aqui na nossa região. Aí o canto do gavião carijó, galera. O macho e fêmea não tem diferença, galera, de plumagem. Ele é muito arisco. Ele vive nesses açudes, né? Eles ficam à procura. Essa daqui é outra espécie, galera. É o gavião pernilongo, conhecido aqui na nossa região. Não sei aí, galera, vocês que conhecem pelo outro nome, vocês coloca aí nos comentários, beleza? Eles procuram, galera, esses açudes, pequenos bebedouros, porque as espécies sofrem muito, né? E vão à procura do bebedouro e eles vão e atacam. Linda cena aí, ó. Ave de rapina aí da Caatinga cearense. A gente tá sempre aí, galera, atrás de procurando novidades aí pra vocês, beleza? Tá aí nossa novidade que a gente não trouxe ainda no canal, né? Essa daqui, galera, é o nosso bebedouro aí, ó. Para nossa surpresa aí, ó. Quem tá frequentando aí no atardecer, né? É a coruja, caburé, conhecida aqui. Eu te convido a se inscrever, galera, nesse canal. A gente mostra essas belezas naturais que existem aqui na nossa região. Ative o sininho que é muito importante, é para o YouTube notificar esses vídeos para você. Deixe o seu like para motivar a gente a gravar mais matéria.